Just watch me break in your sphere. You're falling into me, touch me, I swear. You would do anything that I want, so keep us awake till the dawn. Ooh, baby, feel free. I wanna make you sweat on me. I wanna make you sweat on me. I got you wrapped around my finger, but don't you try to call me. Oi gente, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Meus amores, o vídeo de hoje vai ser um tour aqui do quintal. Estão me pedindo para eu fazer um tour atualizado, mostrar, né, o que a gente já fez durante esse tempo. A gente não conseguiu fazer tudo, falta algumas coisas para finalizar. Mas é assim mesmo, né? A gente vai fazendo aos poucos. O importante é a gente não dar um passo maior que a nossa perna. Mas eu vou mostrar para vocês também o que precisa fazer, tá bom? E já vou falar também o que a gente pretende. Mas é isso, espero muito que vocês gostem desse tipo de vídeo. Sejam todos muito bem-vindos. Não esqueça, meus amores, deixar o like para me ajudar na divulgação. E é isso, gente. Bora para mais um vídeo. Vou começar aqui pela frente. Gente, hoje o tour vai ser só do quintal, tá bom? Para o vídeo não ficar muito grande. Mas se depois vocês quiserem um tour também atualizado da casa, deixa aqui nos comentários que aí eu gravo para vocês. Aqui na frente, colocamos muro. No último tour, eu vou até deixar o link aqui na descrição para vocês poderem ver como que era. Não tinha esse muro, e nem aqui na frente. Era tudo lambrado, então era assim, tudo aberto. Aí colocamos esse portão fechado. Foi um amigo nosso que fez. Para quem for aqui da região e quiser, gente, gostar, comenta aqui também, me chama lá no Instagram. Vou deixar o Instagram passando aqui, que eu passo o contato dele, desse moço para vocês. Essa casinha aqui, quem fez foi o Deraldo, gente. Olha que linda que ficou. Ficou bem bonito. Ali, olha, colocamos uma câmera. Essa câmera é muito boa, você vê pelo celular aonde você estiver. E compramos no Mercado Livre, gente. Foi baratinho. Acho que o Deraldo pagou 150 cada câmera. A gente colocou duas, uma aqui na frente e uma no quintal. Então, ficou assim a parte da frente, toda fechada. Aqui nessa parte a gente tem esse jardim. Que a gente plantou essas palmeiras, eu acho bem bonita. E essa parte é a garagem, olha. Aqui nessa garagem cabe dois carros. E ali atrás da casa, só tem um corredorzinho mesmo. Essa parte aqui, gente, a gente fez esse jardim quando a gente tava construindo aqui. Meninas, relevem aquela baguncinha. Porque o Deraldo teve que quebrar pra poder arrumar. Nossa, teve que mexer um monte de negócio de água aqui em casa. E aquele cantinho, aquele jardim, a gente fez quando a gente estava construindo aqui. Mas essa árvore aqui solta muita folha e fica difícil de limpar. Então, eu e o Deraldo, a gente está pretendendo tirar ele, cimentar ali mesmo. Aí, aqui atrás da casa tem esse corredor. E tem a chácara do vizinho aqui. Olha, minha chácara aqui em casa, a gente era tudo assim, lambrado. O ano que vem agora a gente pretende fazer o muro daqui também. E o muro lá do fundo. A gente fez só da frente e a lateral. Aí falta uma lateral e o fundo. E como a chácara do vizinho é mais alta, o Deraldo precisou fazer essa muretinha aqui. Que vai até lá no fundo da nossa chácara. Porque quando chove e tem chuva forte, desce muita água. Então a água agora bate aqui e escorre lá pro fundo. Porque eles fizeram uma caída. Para não correr o risco de ter umidade. Aqui no fundo, muita gente pergunta pra mim, Paula, você não vai pintar? Gente, eu nem sei se dá pra pintar. Eu acredito que sim. Esse preto aqui é um produto que o Deraldo passou pra não dar infiltração, sabe? Dar umidade na parede. Mas é isso. Então aqui na frente, gente, é assim, tá? Bom, agora eu tô aqui no portão, aí tem esse lado aqui que a gente também plantou, esse aqui é um pé de palmeiras, e aquele ali, ó, isso aqui é jabuticaba, esse aqui ele é aquele pé de cocanão, a gente plantou três, aí colocamos grama, gente, faz pouco tempo que o Deraldo cortou a grama, mas já tá bem grande, cresce bem rapidinho quando tá essa época de chuva, e eu falei pro Deraldo, nossa, não vejo a hora a gente desse pé de coco começar a dar coco, mas já tem... 3 anos que a gente plantou. Quando a gente comprou, o moço falou que 1 ano e meio, máximo 2 anos, ia começar a dar coco. Mas tá aqui, ó, pequenininho ainda. E aqui a gente fez esse cimentado. Quando a gente recebe visita, os carros ficam aqui nessa parte.
Aqui tem meus bichinhos que eu preciso pintar. E eu quero comprar mais, gente. Acho muito lindo pra deixar assim no quintal como decoração. Aqui tem esse meu vaso. Esse meu vaso que eu deixo aqui também no quintal. É um vaso de cimento, olha, com essas suculentas. Que eu amo suculenta, gente. Acho bem lindas. E aqui do lado tem uma escadinha. Onde a gente sobe ali pra outra parte da área. Aqui é a casa, olha. A minha lavanderia fica ali. E essa parte aqui é onde eu coloquei o meu varal. Ali é aquele corredorzinho que eu mostrei pra vocês. E tem essa parte da piscina que a gente também quis fazer assim. Com cercando, sabe? Com essa muretinha. E colocamos um portãozinho aqui. E um portãozinho lá. Aqui em casa, tudo foi o Hideraldo que foi decidindo, sabe? A gente tinha o desenho da nossa casa que a gente mesmo desenhou. E depois que a gente começou a construir, a gente foi, assim, tendo as ideias, sabe? Mas foi tudo eu e ele mesmo que decidimos o jeito. E eu acho que ficou bem bonito. Então, essa parte aqui, olha, um corredorzinho que vai lá pro fundo. Aí vamos descer de novo a escadinha aqui. Aí tem aqui. Aqui é uma fossa. Aqui é outro pé de jabuticaba. Aqui também tem essa parte do gramado, olha. Que tem mais palmeiras, tem mais esses bichinhos. Ali eu coloquei umas plantinhas, mas confesso pra vocês que aquelas plantinhas não tá gostando muito de ficar aqui, não. Eu falei pro Hideraldo que eu quero fazer umas prateleiras, depois eu mostro pra vocês lá no fundo, pra mim colocar elas, porque bate muito sol aqui no quintal. Aí tem esses meus flamingos, que já tá até branco. Preciso pintar. Ai, gente, eu preciso pintar e passar um verniz, sabe? Que pelo menos fica protegido do sol. Aqui tem esse poço lindo. Gente, eu peguei essa ideia aqui na internet. Mostrei pro Hideraldo e o Hideraldo se apaixonou. No mesmo dia ele já começou a fazer, vocês acreditam? Aí ele fez esse poço, ele colocou uma luzinha verde. Porque tem as minhas suculentas. A noite fica bem lindo, gente. Bem lindo mesmo. Depois eu vou, no final do vídeo, eu vou mostrar pra vocês. Aí tem esse meu outro bichinho. Como eu falei agora, que a gente conseguiu terminar também essa parte aqui do fundo do quintal. Eu quero comprar mais bichinhos pra colocar, porque fica lindo. E aqui a gente também plantou mais palmeiras. Pois não tem muito tempo que a gente plantou. Não vejo a hora de crescer, que vai ficar bem bonito. Ali é um pé de cana. Mas aqui em casa quase ninguém chupa cana. Eu acho que a gente vai tirar ele e ver o que depois o que planta. Gente, isso daqui é uma luminária. Na verdade, só falta a parte de cima. Porque a gente quer comprar igual aquele, mas não tá achando. O Hideraldo também que fez com cano. Isso aqui é um cano, gente, não é um ferro. A gente ia comprar de ferro, mas estava muito caro. Aí o Hideraldo fez, pintou com tinta óleo e ficou tudo certo. Essa parte aqui é a casinha de máquina da piscina. Deixa eu abrir para vocês verem. Olha, aqui confesso para vocês que eu não entendo nada, gente. Porque olha que tanto de negócio para apertar aqui, ó, tá vendo? Tem o timer da piscina que ele deixa programado para poder ligar, né, para filtrar a água da piscina. E assim, que tem muita coisa que eu não entendo. Mas tá bom, é só o Hideraldo mesmo que mexe. Esquecendo de mostrar pra vocês esse caminzinho, gente. O Hideraldo fez esse caminho cimentado, né? Pra não pisar nas gramas, pra vir aqui pro fundo. Essa parte também a gente, graças a Deus, conseguiu finalizar. Ali é outra fossa, né? Que é dessa parte. Ali tem o escritório do meu filho. Gente, aqui é uma área gourmet, tá bom? Com quarto de visita. Hoje eu não vou fazer o tour dele. Na verdade, eu nunca fiz um tour. Aliás, eu já fiz um tour, gente, quando ele ficou pronto. Mas assim, agora realmente ele tá finalizado com os móveis que a gente queria. E depois disso eu não fiz mais. Mas se vocês quiserem, deixem aqui nos comentários que eu faço pra vocês também, tá? E ficou assim, gente. Olha que belezinha. E aqui, meus amores, tem esse pergolado que eu sou apaixonada. Gente, essas madeiras aqui é madeira de demolição. O Hideraldo comprou. É de um barracão que tiraram, né? Eles iam vender. Aí o Hideraldo comprou bem baratinho. Por ser considerado uma madeira assim velha, né? Mas tava aqui em casa na época que a gente tava construindo. E quem deu essa ideia pra gente de fazer um pergolado foi o pedreiro. O Chico, quem me acompanha na construção, acho que ele vai lembrar dele. E o Hideraldo, ele ia dar embora essas madeiras, vocês acreditam? Aí o pedreiro falou, Hideraldo, por que você não faz um pergolado?
E eu falei, nossa, realmente, que ideia incrível. Aí o Eduardo lixou, gente, toda essa madeira, porque ela tava até preta. Passamos verniz, eu e ele vernizamos. Eu e ele que fizemos também esse jardim. Eu tenho um vídeo, vou deixar também o link pra vocês, tá? Pra quem não assistiu, ver como que eu fiz esse jardim aqui. O mato, gente, tem que... Não tem nem um mês que o Eduardo cortou, o jeito que já tá. Eu acho que ele vai dar uma cortada amanhã, porque amanhã é véspera de Natal. Mas olha, ficou lindo. O Eduardo colocou luzinha embaixo dessa fênix. Tem duas fênix, olha. Essa e essa daqui. Aquela trepadeira é o sapatinho de judia. O Eduardo até amarrou, olha, pode ver que tem cordinha. Ele tá amarrando os galinhos pra subir aqui pra cima do pergolado. Gente, quando estiver tudo em cima do pergolado, vai ficar a coisa mais linda. E é isso, olha como ficou bonitinho. Graças a Deus, o Chico teve essa ideia, viu? Pra gente não perder, porque confesso pra vocês que é a parte do quintal mais lindo que eu acho. Aí, esses dias, o Eduardo plantou esse cacto nesse vaso e colocamos aqui. Ali tem um vasinho também de suculenta. E à noite, tá? Muito lindo com a iluminação. Ali também tem uma luzinha verde. Mas depois vocês vão conferir como que fica. Aí aqui tem esse espaço, gente. Esse espaço é maravilhoso, bem grande. Esse é o corredor, olha, que eu mostrei pra vocês, né? Que vai lá pra casa. Essa parte aqui, olha, meus cachorros, gente. Eu cato, meus cachorros vêm cavucar. Quando a gente tava fazendo aqui, eu pedi pro Eduardo fazer essa jardineira. Que eu queria plantar verde. Eu acho muito lindo, sabe? Planta verde da vida pra casa, né? E eu achei que ficou bem bonito. Aí o Eduardo pediu pra fazer esse quiosque. Esse quiosque tem até uma tomadinha, quando vem visita, dá pra sentar aqui, colocar um radinho, né? Ficar na piscina, e a gente senta aqui nessa parte, e é bem gostoso. E olha a visão que a gente tem, que delícia. E desse lado tem o outro portãozinho da piscina, aqui fica o chuveiro, olha. E esses são mais dois bichinhos, os meus tucano lindo, gente, olha que gracinha. Pedi pro Eduardo colocar aqui em cima. Né, pra ficar assim, dá mais um charme. Aí é que tem o chuveirão. Essa parte que ele fez mais funda. Essa parte aqui, a gente também, foi uma ideia do meu filho. Porque quando tem bastante gente aqui, pode tampar o ralinho ali. Você enche de água. Porque principalmente criança, né, que fica pra lá e pra cá. Aí como tá cheio de água, pra entrar na piscina, a parte da piscina, vai ter que molhar o pé. Né, e tira o excesso da areia pra poder entrar na piscina. Deixa eu mostrar pra vocês aqui direitinho. Esse lado aqui, esse portãozinho, ele é bem maior. Eu acho que é 1,5 metros. Aquele lá, ele é menorzinho. Então, gente, aí entra aqui, olha. Essa parte que eu falei pra vocês, você pode fechar. E essa parte é a piscina. Essa piscina, eu e Eduardo também que desenhamos. Essa parte, eu ia querer lá, no nosso desenho original, a gente tinha colocado a parte da massagem lá no cantinho. Mas lá tem meu varal. Tem muita gente que comenta comigo, Paula, porque você não escondeu esse varal. Gente, eu não ligo. Sabe, se tem visita em casa, às vezes eu preciso lavar roupa, eu lavo mesmo. Ah, a gente mora aqui, né? Então, assim, eu não ligo, não. Coloco minha sopa ali, ali é uma parte que seca bem. E, assim, não atrapalha a passagem, né? Então, pra mim tá ótimo, gente. O varal ali não tem problema, não. Aí o Eduardo, ele pediu pra fazer essa parte pequena. Essa parte aqui, ela tem 3 metros por 3. Tá, eu não lembro a profundidade dela, mas eu tenho 1,59 m e bate um pouquinho para cima do meu joelho. O Eduardo pediu para fazer por causa de criança. E essa parte aqui é a parte da massagem, olha. Esses furinhos, gente, no meio, que nem aqui tem a opção de colocar mesinha ou colocar um guarda-sol. E ali também, olha, pode colocar um guarda-sol. E a piscina precisa limpar, gente do céu. É a parte da piscina, quem cuida é o Eduardo. Eu não... de vez em quando eu ajudo quando ele tá aqui, mas eu não entendo muito, não. Então, tem... deixou esses negocinho aqui. Não sei o nome. Sou péssima, né? Mas, gente, eu não lembro o nome disso daqui. Mas é pra soltar o jato de água, sabe? Pra fazer a massagem. E penso que delícia, gente. É muito gostoso. Aí tem essa parte aqui. Aqui tem 7 metros de comprimento. Essa parte, porque o total dela dá 10 metros. Então, essa parte tem 7. Se eu não me engano, por 6, tá certo. Então, essa parte tem... essa parte aqui, ó. Daqui até lá é 7 metros por 6, por 1,40 de profundidade. Então, dá uma piscina
bem gostosos. Aí aqui ficou a escadinha. A nossa piscina é de vinil, tá? A gente preferiu porque sai também mais em conta. Aí que fez a escadinha para vir para essa parte. I don't think we got enough time to sort out all the fights, yeah. Sort out all the lies. Oh baby, yeah. There was a part of me that knew that. And still I'm caught by surprise. I thought you'd always be mine. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby going down, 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 down. Yeah. And I thought it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. Just thought I should let you know. E pessoal, saindo da parte da piscina, então a gente volta, né, para essa parte aqui dessa área. E agora eu vou mostrar para vocês lá no fundo. Então aqui fica, olha, a área gourmet. Aí tem esse corredorzinho. Esse quartinho é o nosso quartinho de bagunça, onde o Draldo guarda as ferramentas dele. É o primeiro cômodo que a gente construiu aqui na chácara para poder guardar cimento. Guardar alguns materiais, sabe? E carriola, enxada, essas coisas. Mas foi o nosso primeiro cômodo daqui. Aí vindo pra essa parte aqui. Isso aqui. Aqui fica o gás, né? Do meu fogão daqui da cozinha. Aqui tá o nosso rancho, que eu amo. Gente, esse rancho aqui, eu e Draldo, a gente fez com o resto de material. Porque a gente não tinha churrasqueira. E eu era doida pra um fogãozinho de lenha. E tinha aqui em casa, né? Tijolo, madeira no quintal. Aí eu falei pro Deraldo, né? Eu falei, amor, vamos aproveitar esses material que tá no quintal, né? Não tá usando mesmo. E vamos fazer, então, a nossa churrasqueira. Aí ele fez essa, que eu acho bonitinha. Aí fez no meu fogãozinho a lenha. Eu tinha esse tanque também. Aí, num tempinho, colocou o tanque, tá ótimo. E ficou assim, gente. Eu vim aqui de longe pra mostrar pra vocês. E aqui ele fez até um balcãozinho. Eu achei que ficou bem bonitinho. Nessa parte do nosso ranchinho, ele quer fazer uma pequena reforma. A churrasqueira, eu falei pra ele que eu não quero que ele tire, eu acho bem bonitinho. Mas o fogão, a gente vai trocar. Gente, olha aqui, se vocês repararem, isso aqui é uma mesa. Nossa, o portãozinho tá batendo. Daqui é uma mesa. Aí ele colocou. A mesa não aguentou o peso, aí teve que fazer um suporte de madeira. Mas o fogãozinho ficou alto pra mim. Então a gente vai. O fogão a gente vai trocar. É, a gente vai tirar aquele tanque, a gente pretende colocar uma pia. E aqui no fundo, a gente vai fechar, vai colocar o muro. Aqui era minha horta, a gente já teve galinheiro. E no fim, a gente decidiu acabar com tudo, colocar a grama. Porque é muito serviço, gente. E fazendo assim, colocando grama, ficou bem melhor, sabe? Aí fica menos serviço pra fazer. Deixamos só um canteirinho ali, pra gente poder plantar alface, plantar cebolinha, salsinha, essas coisas, sabe? E aqui tem os pés de manga, tem pé de banana, tem pé de acerola. E aqui é a parte de trás, olha, da área gourmet. Aqui que eu falei pra vocês, eu quero fazer umas prateleiras pra me colocar as minhas plantinhas, porque à tarde bate mais sombra aqui do que onde elas estão. Tem pé também de seringuela, de mexerica. E é isso, gente, ficou um espaço tão gostoso agora aqui no fundo. Essa lateral a gente também vai fazer o muro, que nem eu falei pra vocês, né? Agora falta o muro daqui e o muro do fundo. Depois a gente vai ter que pintar de novo, dar um retoque no aqui do lado de fora do salão. É pintar aqui também, arrumar o rancho, como eu falei pra vocês, né? Vai fazer umas pequenas modificações, mas é isso, gente. Tá dessa forma, graças a Deus, né? Mesmo a gente fazendo aos poucos, a gente tem que ficar feliz e dar graças a Deus que a gente consegue fazer. Lá no fundo, o Deraldo também quer pedir para colocar um outro quiosque. Esse também é um amigo do Deraldo que faz. Quem quiser o contato, pode me chamar lá no Instagram que eu passo para vocês, tá? E é isso, meus amores. O quintal é assim. Falta a gente também pintar ali em volta da piscina. A gente tá pensando na cor. A gente queria pintar, na verdade, de azul, né? Porque é a parte da piscina. Eu acho que ia ficar bem legal. Vamos também pintar todo o chão.
pintar também lá na frente, a garagem, os caminhos, tudo. A gente tá pensando em passar um cinza, sabe aquelas tintas de... pra chão mesmo? Acho que vai ficar bem bonito. Mas é isso, com o tempo, tudo que for fazendo, eu vou compartilhando com vocês, tá bom? Bom, meus amores, vou deixar passando agora um videozinho pra vocês, pra mostrar como que tá a iluminação do quintal à noite. Como eu falei, né, tem algumas coisinhas pra fazer, e eu vou compartilhando depois tudo com vocês, tá bom? Mas eu espero muito que vocês tenham gostado, muito obrigada pela presença de vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Tell me if I got it wrong, but you don't wanna be alone. Spend the evening by yourself, but you'll miss me when it's getting late. Got it all.